Quem tá tenso, levanta a mão aí. Vambora, estamos chegando no nosso momento aqui do lançamento. Vambora. Vamos, vamos, vamos. Está na hora. Silêncio, silêncio. Vamos lá, dois minutos e 10. 2 minutos e 10. Dois minutos e 5. E, e o Fernando Mistura mandou 100 reais aqui pra gente. Muito obrigado, meu querido. Valeu, que sempre contribui conosco. E vocês estão no Space Orbit, deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. Vamos acompanhar o lançamento da Inspiration4, a primeira missão totalmente civil e privada a orbitar a Terra. Quatro astronautas, Jarek Eisman, siam, Proctor, Chris Zabrowski e Harley, Harley Arsenault, farão um, uma, um trabalho muito bacana para trazer à luz a importância da pesquisa e, uh, e cura do câncer infantil com a missão inspiration foi para isso, eles estão levantando muita grana. Tá? Foi levantado mais de 200 milhões de dólares para essa causa maravilhosa. E eles estão aí uh, chamando a atenção para isso com essa missão, que é muito, muito, muito legal. Vamos lá, Falta, está chegando o momento. Está chegando o momento. Está chegando o momento e de... Um minuto para o lançamento, um minuto, é agora, é agora, Falcon 9 tomou os controles da contagem e ele decide se lança ou não. Preparem-se, vocês vão ver, quem nunca viu um lançamento de foguete, cara, esse é o melhor foguete que existe no mundo para você assistir. 40 segundos, você vai contar comigo quando chegar em 10. Vamos lá, vamos lá. Tudo dentro do esperado. 30 segundinhos. 30 segundos para o lançamento. Inspiration 4 vai fazer história a partir de agora. Vai fazer história. Vamos lá, você vai acompanhando tudo isso aqui no Space Orbit. 20 segundos. Vamos, vamos, vamos. 15. Você vai contar comigo, vai contar comigo. Conta aí na sua casa. 10, 9, 10. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E acende o pavio e vai, Inspiration 4. Vai para o espaço! Abra caminho para a exploração espacial de pessoas comuns! Vai, meu querido Falcon 9! Rasga o céu e chega ao espaço! Entra em órbita e leve a causa! do câncer infantil, para todo mundo entender a importância disso. Vamos lá, subindo o nosso Falcon 9 nesse momento. Que coisa maravilhosa está subindo. Olha só, ele dando um sorrisão lá, eu também estaria sorrindo para caramba se você estivesse lá. Estamos a 700 km por hora e 4 km de altitude. O próximo evento que teremos será o Max Kill, é onde a maior Maior estresse sobre a estrutura do foguete, ocorre! Vamos lá, quando passa da velocidade supersônica, e a gente vai acompanhando passo a passo desta missão importantíssima. câmera on board do Falcon 9, nesse momento mostrando a parte de baixo do foguete. Vamos lá, vamos lá, vamos passar pelo Max q Depois tudo vai mudar. Tudo vai mudar. Passando pelo Max q confirmação, vamos lá. Aumentando a velocidade. Passamos pelo Max Kill, 1400 km por hora, 15 km de altitude. E o próximo evento é o Mikko, é o Man Engine Cutoff. É quando esses motõezinhos aqui que estão queimando, os 9 Merlin vão se desligar e vamos ter a separação do Falcon 9, ficando o segundo estágio. Tá certo? Vamos lá, uma viagem de três dias para o espaço. E você vai vendo essa chama, essa parte da chama do foguete, ela vai se abrindo. Porque a pressão atmosférica vai diminuindo e a chama vai tomando todo este espaço. Por enquanto, tudo normal, tudo dentro, dentro da normalidade, a melhor coisa que a gente pode ouvir nesse momento é a normalidade. Quatro astronautas indo para o espaço neste momento histórico. Estamos chegando a 40 km de altitude, 3.800 km por hora, agora 4.000 km por hora e dá-lhe velocidade, vai subir muitas a velocidade ainda, vai subir para caramba! Vamos lá, está chegando em 2 minutos e 15. O Mikol vai desligar os motores, chegar no Mikol ali, vai desligar os motores. Vamos lá, poucos segundos, tudo normal, tudo tranquilo. Olha ali, que bela imagem da Terra ali ao fundo, belíssimas imagens. 2 minutos e meio, 65 km por hora, seis, desculpa, 6 mil km por hora e 68 km de altitude. Vamos lá, vai separar. É isso que você vai ver a partir de agora. Pumba, é isso. Vamos lá, vamos lá. Vai cortar, vai cortar. Vamos ver. E vamos ver. Cortou. e Vai separar, vai separar, vai separar. Separou! Separação realizada com sucesso, o segundo estágio queimando neste momento! O segundo estágio está queimando com a Dragon na ponta! Eles já estão ali praticando, chegando para o caminho, boa parte do caminho mais difícil já foi. Vamos lá! Vamos lá, velocidade aumentando, velocidade aumentando no segundo estágio. Vamos lá! Vamos lá! Enquanto isso o primeiro estágio vai retornando Enquanto isso o primeiro estágio vai retornando Vamos lá! Estamos com 6300 km por hora Vamos ver aqui, vamos ver O velocidade está um pouquinho baixo subindo, isso aqui está me preocupando um pouquinho do no no segundo estágio Vamos lá! Enquanto o primeiro estágio vai fazendo o seu retorno para a Terra Tá? Ele vai fazendo o retorno para a Terra Bom, vamos vamos ouvindo aqui para ver se tem algum problema Só para ver se está tudo. 750 km de altitude Uh, o primeiro estágio ele já as suas great fins essas grelhas que vocês veem aqui elas servem para dar direcionamento aerodinâmico uh, e também fazer a uh, fazer a uh, diminuir a velocidade tá estamos ouvindo aqui para ver se tem algum uh, perguntando se vai ter rato sempre tem rato não sabe do que sempre tem rato vamos ver aqui vamos lá então, a próxima etapa, vamos para a Entry Burn. O que é a Entry Burn? A Entry Burn é a queima de reentrada. Esta parte do Falcon 9 que está voltando, ela tem 50 metros de altura, tá certo? Então, eles vão ligar três motores aqui de baixo para reduzir essa velocidade ali dos seus um pouco mais de 7 mil km por hora até 5 mil km por hora e conseguir uh, fazer com que a missão continue, faça o pouso. A gente vai ver o pouso disso daqui no meio do mar, tá certo? Tem uma balsa da SpaceX chamada... É. chamada de. just read the instructions, tá bom? Bom, estamos acompanhando aqui a velocidade da Dragon da esquerda. É sim, não, Dragon da direita. Velocidade da Dragon da direita, da esquerda. Bom, estão falando que está normal. Está normal, está normal. Agora é assim. Pai. Bom, está tudo certo. Estão chegando a 200km de altitude. Parece que está tudo bem. Parece que está tudo bem. Vamos lá, pessoal dando uns toquinhos ali. Vamos lá. Vamos ver se é possível ver a cápsula do Brasil, muito difícil, cara, muito pequena para ver. Vamos lá, estamos ali com o Falcon 9 fazendo, ele vai fazer uma manobra de rotação agora, tá? Porque ele vem dessa forma e ele precisa rotacionar para pousar dessa forma. Então ele tem um controlezinho de atitude aqui em cima e ele consegue fazer esse movimento aqui de rotacionar, tá bom? É, isso que a gente tá vendo agora já já a gente vai ver a queima de reentrada, beleza? Vamos lá. Vamos lá, a gente vai acompanhando essas coisas todas um, a partir de agora. Tudo bonito, tudo certinho, tudo bacana. Tudo bacana, vamos lá. Vamos lá, que está tudo dentro do esperado. Por enquanto tudo dentro do 6 minutinhos de missão, 5.600 km por hora na, é, na, no primeiro estágio. E 12 mil km por hora no segundo estágio de subindo. A velocidade vai subir bastante, vai chegar até os seus 27 mil km por hora, beleza? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Por enquanto, tudo dentro da normalidade. 13 mil km por hora. E a velocidade, agora a altitude do segundo primeiro estágio já começou a cair. Isso é normal, tá bom? Isso é completamente normal. Porque ah, ele passou do seu apogeu. ponto mais alto ali da missão. Beleza? Vamos ver, vamos ver, vamos acompanhando tudo aqui. Vamos ver no que, que vai rolar. Mil, estamos a 14 mil km por hora e a próxima evento é a Burn. Vamos ver o pouso desse booster que é o B1052.3. e B B1052 Beleza. Ele já voou na missão GPS sv 04 GPS 3, sv 04 4 e sv 5. É o terceiro voo desse booster, é só a SpaceX que consegue fazer isso. A única empresa. Que tem capacidade de fazer lançamentos orbitais e pousar os seus foguetes é a SpaceX. Certo? Por enquanto, tudo normal, 16 mil km por hora na, no segundo estágio na sua direita, e 200, quase 200 km de altitude. Enquanto isso está diminuindo a velocidade do primeiro estágio, vamos ver a Entry Burn. Esses três, três motorzinhos alinhados agora vão fazer o pouso. Ele é pouso, não, desculpa, eles vão reduzir a velocidade para depois fazer o pouso. Tá vendo? Então, chegou a 7 mil km por hora, mais ou menos. E agora. Ele vai começar a reduzir, tá certo? Vamos lá, vamos lá. Aí, entry burn realizada. Começou a queima, vai diminuir bastante a velocidade. Vai diminuir bastante a velocidade. Vamos ver aqui. Vamos vendo aqui. Vai acompanhando todo esse estágio aqui é, do lançamento do nosso querido do Falcon 9. O próximo etapa vai ser o corte dessa, dessa. As, o corte do primeiro estágio desse motor que está sendo ligado agora vai desligar. Pumba, desligou. Muito bem. Um, o pessoal está comentando aqui, estão falando de que você está na Globo. Não, isso aí nem a pauca. Ai, ai, vamos lá. Queima realizada com sucesso. E um, vamos ver aqui. Estamos a 4.300 km por hora, vai diminuindo bem essa velocidade. Tá certo? Vai diminuindo bem a velocidade. E a gente vai acompanhando o segundo estágio que está a 23 mil km por hora, por enquanto é tudo ok, tá certo? Por enquanto tudo ok, vamos acompanhar agora o pouso, tá certo? O pouso do segundo, do primeiro estágio, perdão, vamos acompanhar o pouso do primeiro estágio, beleza? Tudo dentro da normalidade, a gente vai, um, vai acompanhando aqui, beleza? 8 minutos e 49, faltam cerca de 30 segundinhos para o pouso, a gente vai vendo aqui... Vamos ver, vamos ver. Vamos ver, vamos vendo aqui. Olha só que beleza, corte do motor de segundo estágio realizado com sucesso, o que é muito bom. E o próximo evento será a separação da Dragon: ou seja, a cápsula está aqui na ponta, essa cápsula está aqui na ponta e ela será liberada, tá certo? Ela será liberada e vai para o seu caminho na órbita. Na prática, a reinjeção orbital já foi realizada, tá certo? Injeção Orbital, ou seja, os turistas estão em posição, está vindo para o pouso, vai pousar o Falcon 9! Cadê, cadê, cadê? Pousou? Pousou, pousou, cadê? Cadê? Caiu, ah, sempre cai, impressionante! Vamos ver aqui, pousou? Ou não pousou? Eu acho que pousou. Com Compousou! Falcon 9 pousou, booster pousou, temos mais um booster, missão e injeção realizada com sucesso, cápsula no espaço, turistas no espaço, a história está sendo escrita na sua cara. Meu querido que está acompanhando aqui no Space Orbit, é uma coisa que não vimos até o momento, já vimos turismo espacial, mas não desta forma, e a SpaceX continua fazendo tudo na melhor qualidade do mundo. Vamos para a separação da Dragon o próximo passo a Dragon está aqui na ponta ela está aqui com o segundo estágio aqui bonitinho e ela vai se separar e dali para frente ela vai na sua missão sozinha ali para os seus próximos três dias para passear no, no, no espaço. Eles estão a 200 km de altitude, tá certo? Isso vai quando vai subir ainda mais um pouco, tá bom? Fiquem tranquilos, ainda vai ter umas correções orbitais, uma série de outras coisas para isso serem feitas, mas vai ser muito legal. Vamos lá, vamos lá, meu povo. Vamos lá. Estamos para a separação. Você está vendo a base? Isso que você está olhando é isso aqui, ó, agora, tá? essa visão aqui com dessa parte aqui do trunk que chama é, o pessoal tá falando que apareceu na Globo News cara eu duvido mas tudo bem <laughs> vamos ver aqui vamos ver aqui vamos lá estamos indo para o momento da separação e aí da separação ele vai embora e vai fazer a sua viagem de três dias para é, colocar essa galera no espaço tá? vai ser, já estão no espaço já estão em órbita cara. já já aconteceu o, a coisa impressionante aqui já aconteceu até e a gente vai ver mais etapas porque essa, esse lançamento todo Uh, vai, uh, vai fazer, já está fazendo história. Parabéns para SpaceX, cara. Isso não é uma coisa que qualquer um consegue, tanto que só eles conseguiram até hoje. É uma empresa que está liderando, tá bom? Está liderando o, a exploração espacial no mundo, tá certo? É melhor que qualquer agência e melhor do que qualquer outra empresa. Vamos ver aqui. Estão falando que eu passei. Pô, depois eu vejo. Lá que like, agora eu tô, eu vou dar uma olhada que eu tô live agora. Mas depois eu vejo. Vamos ver aqui. Vamos, lá. falta poucos segundos para a separação. Falta poucos segundos para a separação. Vamos lá. Vamos lá. Continuamos aqui. Separou, Dragon, separada. Dragon separada, Crew Dragon vai para a órbita terrestre, levando Jared Isaacman, levando Haley Arsenault, Chris Embrowski e Zian Proctor. São os primeiros turistas espaciais totalmente, uma né, missão totalmente espacial. Parabéns. Mesmo a SpaceX é uma coisa que a gente não vê todo dia e aí a gente vai acompanhar essa missão máximo que a gente puder tá certo maravilhoso não foi bonito foi maravilhoso isso aqui tudo e nós continuamos a nossa cobertura aqui tem muita coisa para gente ver ainda tá certo tem muita coisa para gente ver tá achando que acabou acabou nada é agora que tá começando você o Sergão apareceu ao vivo na Globo News não é ficar Caraca eu vou ver isso depois cara é ser maravil... se apareceu alguém vai me marcar no Twitter lá eu vou ver Vamos ver aqui, que maravilha, cara. Que maravilha. Que maravilha, gente. Que coisa fantástica. Vamos lá. Vamos lá. Por enquanto, tudo ok. Agora vamos começar.